galerinha, cheguei! Cheguei na área para mostrar para vocês os reconhecimentos da nossa distribuidora no nosso período 13, 1 e 2. Só que não, é o 12, 13 e 1. Então, olha lá, ó, primeiro platina, isso mesmo. Olha eu pegando a cola, galera. Então, é o seguinte, a gente teve vários produtos, né? Olha só, esse daqui a gente já fez a artezinha com esse pacote. Vou tirar a artezinha. Passa muito rápido o tempo, né? Agora nessa última reunião que ela fez, ela reconheceu aí o nosso grupo, né? Conseguimos aí o nível platina nos três períodos, não sei nem como, amém, graças a Deus, né? As consultoras trabalharam, os clientes compraram e deu tudo bom, né? Então, galerinha, é o seguinte, vou mostrar aqui para vocês os prêmios. Meu muito obrigado a Cimira, nossa distribuidora. Eu sou aqui da distribuição Providência, que fica no estado de São Paulo. Eu sou de Americana, ela fica ali em Piracicaba. Adoro Piracicaba, muita saudade de dar uma voltinha lá em Piracicaba. Ir lá na Rua do Porto, parar lá no restaurante do... Tem um restaurante bem lá no comecinho, acho que é Engenho Central, se não me falha a memória. Bem lá da ponte suspensa lá que eles fizeram, a ponte nova. Gente do céu, pensa no trembão. É um dos melhores restaurantes que eu já fui lá em Pira. Ninguém tá pagando pra me fazer propaganda, não. Então vamos lá. Então aqui, olha só, primeiro platina, período 12, grupo Esmeralda, tá? Ela deu essa super caixa aqui com a jarra, tá? Essa jarra verde água, deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Eita, coisa boa, hein? Quem não gosta de abrir pacote, né? Eu adoro. Adoro, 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 adoro. Então, olha só, tem aqui essa jarra, tá? A jarra verde água, modelo antigo, né? A gente fala modelo novo, mas modelo antigo, por conta do formato da jarra. E aqui a super caixa, deixa eu ver se tem as... Vamos ver se tem as grades. Tem, tá com as duas gradezinhas aqui. Galera, super caixa, tudo de bom, né? Quem tem super caixa, eu sempre falo, super caixa é um investimento pra você economizar dinheiro, porque você não vai perder o seu alimento, tá? Tem aqui também outros dois pacotes. Esse daqui, vocês estão vendo, ele é reconhecimento do período 13, nível platina aí no período 13, tá? Graças a Deus, já faz mais de ano aí que a gente fecha platina todo mês no nosso grupo, graças a Deus. É muito trabalho, né, gente? Muito trabalho mesmo. Às vezes a gente fica até meio que sem dormir, sem descansar, pra dar conta aí da demanda de serviço. E tá bom, né? O resultado vem. Sempre fala, né? Não, nada é por acaso e nada é tão fácil, né? Então, olha só, ganhamos essa cristal aqui de 6 litros. 6 litros mesmo? Eu sempre esqueço. É isso mesmo, 6 litros. É a base dela transparente, tampa vermelha. Essa peça aqui eu tenho uma em casa de uso. Eu adoro essa peça minha. Sempre que eu vou fazer uma mesinha, adoro colocar, sabe o que nela? Arroz, quando vai... faz tempo que eu não uso ela. Assim, né? Eu uso mais pra salada ultimamente. Mas quando... Ih, bastante gente em casa. Se Deus quiser, logo vai começar a voltar. Aí um monte de gente em casa, eu colocava arroz nela pra servir. Porque eu acho que ela fica grande, espaçosa. E aí ela deu também essas duas instantâneas aqui, galera. Olha que lindas essas instantâneas. Essas instantâneas aqui, com certeza, elas vieram um bom tempo. São produtos aí, né, diferentes, né? Produtos colecionáveis, né? Olha só. Essa 575ml, tá? E é legal que na garupinha aqui da Bizinha, olha só, vocês estão vendo essa cola de Tupperware e a Tupperware lá na garupinha? Que legal, gente, que show de bola. E tem essa outra aqui também, olha, que ela é a maior. Essa daqui ela não tem escrito embaixo, mas ela é 3.3 litros, tá? Essa daqui, Tupperware mais T. Olha aqui, tem escrito aqui, ó, mais T, mais Tupperware. Adorei essa estampa aqui. Eu já tinha visto esse produto por aí, né, mas eu não tinha... ganhado, né? Não tinha tido como comprar, né? Até hoje. Então, tem esse daqui. E por fim, né? O último aí, olha só. Primeiro platina, nível, né? Vitrine 1, né? Que foi aí a vitrine que a gente já fechou. Hoje que eu tô gravando, não sei quando vocês vão ver, já tô fechando a vitrine 2. Gente, é muito rápido. O tempo passa, o tempo voa. Tem o tempo passa, né? O tempo vem. E aí eu ganhei esse produto que eu adorei. Então vamos lá, galera. Tem aqui a Big Cake, tá? Essa Big Cake aqui, costela de Adão, né? Ela veio aí um tempo, essa Big Cake. Olha que linda, né? Esse produto aqui. Eu achei muito bonito, muito colorido aqui essa estampa, sabe? Eu tenho da costela de Adão em casa. Eu acho que eu peguei a toque mágico de a Pichuquinha e os copos. Eu adorei aqueles copos. E essa, olha isso aqui, gente, que legal, é tipo uma petisqueira, eu nunca tinha visto desse produto, confesso,
E você, nossa, ele é montado, Aninha, olha que legal. Olha que legal, a gente monta de acordo com a gente quer. Eu acho que essa peça sai que vem aqui também. Que parece que elas são iguais ou não? Acho que não. Nossa, muito legal. Ah, não, elas são diferentes. Que bacana. Então aqui, ó, se quiser usar os quatro nichinhos, você põe aqui, senão você tira, né? E aí dá para colocar molhinhos, petisquinhos, né? Tipo fazer aquela. Olha que show. Dá para fazer quando vem visita em casa, né? Se Deus quiser, logo a gente vai poder receber visita em massa, né, gente? Aí a gente faz vários patezinhos aqui, ó. Faz tipo quatro tipos de patezinho, tá? E aí do lado põe umas torradinhas e tal, e aí já mergulha. Olha que legal, né? Então, essa petisqueira aqui, ela é bem legal de carregar. Pra levar na geladeira também, super boa. Muito legal. Gostei. Nunca tinha visto, gente, esse produto, sério. Nunca tinha visto na mão. Já tinha visto nas internet da vida. E ela é um toque mágico, porque ela aperta no meio, ó. E fecha, tá? Tá na mesma cor da buleira. Ai, que coisa linda, galera. Que show. Como que é? Adorei. Isso aqui tá com uma cara de rifinho, esse produto. Ai, meu povo. Enfim, galera. Então é isso que eu tinha para passar para vocês. É conhecimento da 13, da 1 e. Opa, da 12, da 13, da 1, né? Da nossa distribuidora. Fico muito contente pelos presentes. E é isso, galera. Gostou do vídeo? Curta, compartilha, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Eu falo o que agora? Tchau, tchau. Fui.